Chegamos 9 horas da noite, mais 4 e meia, chegamos 9 horas. O carro não passava de 80 nem. Chegar de surrar, mas não passa de 80. Aí já tá 9 horas, né? E não, não consegui lá pra cima. Thank you.
linguiça do Joelite. O quê, ó? Boa, viu, meu filho? Não, não é do Joelite, não é do Zé. O Zé que comprou. O Joelite já assou, né? A xalana vai socando lá na curva do trem. Sei que ela vai magoada, mas deixei que tem razão. O ingrato é o veneno, o seu amigo vai com o coração. Deixa eu conjugar os consórias, não. Vai lá no rei, me chama e volta. Tá vendendo a carne aí, ô Jolite? Tá bom, né? Tia! Não! Não!